Hoje aqui no canal eu vou preparar o biscoito montanha-russa. Esse biscoito é muito rápido de fazer e é simplesmente delicioso. No liquidificador eu vou adicionar 3 ovos inteiros, 80 ml de óleo, 100 ml de leite, uma colher de chá rasa de sal. E eu vou iniciar colocando uma xícara de 240 ml de polvilho doce. E eu vou bater. Se não der a consistência certa, eu vou acrescentando mais. Eu coloquei uma xícara de polvilho, mas vou colocar mais meia, porque dependendo a marca do polvilho, pode interferir na consistência da massa. E a massa está pronta. Só bater até misturar todos os ingredientes e colocar na forma. Aqui eu tenho a forma untada, ela é de 25 por 35. Ó, fica uma massa mais líquida. Eu vou polvilhar um pouco de queijo ralado, mas isso é opcional. E agora eu vou levar para o forno. O meu forno já está aquecido a 220 graus. Por aproximadamente 20 minutos ou até ele ficar levemente dourado. E a nossa rosca montanha-russa ficou pronta. Veja só que linda que ela ficou. Crocante e muito saborosa. Vou tirar um pedaço para vocês verem como ela ficou. Nossa, veja só. Com um cafezinho é irresistível. Espero que vocês tenham gostado demais dessa receita. Um grande abraço e até o próximo vídeo.